Pare de ficar usando o creme que está dizendo para você que tem efeito lifting, se você realmente quer ter um efeito lifting do seu rosto. Nesse vídeo eu vou te explicar quais são os tratamentos que podem conseguir melhorar a sustentação do seu rosto, que é o que você quer. Se você ainda não me conhece, meu nome é Marina Hayashida, eu sou médica dermatologista e se inscreva aqui no canal porque eu estou sempre colocando aqui tudo sobre rotina de skincare, cuidados com a pele, com os cabelos, com as unhas e sobre os melhores procedimentos estéticos que existem hoje. Então vai lá e já se inscreva. É muito comum quando você começa a entrar nesse mundo da beleza, mundo de cuidados, né, com a pele, que você vá buscar cremes que tenham efeito lifting. Muitos deles vão falar que tem efeito preenchedor, né, resultados milagrosos com cremes, e você tem que parar de ficar caindo nessas armadilhas. Por quê? Vou te explicar. A gente tem uma estrutura do rosto baseada em várias camadas. Então, só na pele, por exemplo, a gente tem muitas camadas, né? A gente tem camadas superficiais, que são onde o creme atua, e por isso que eu tô sempre falando aqui que skincare sim funciona para uma melhora de qualidade da pele, hidratação, uma beleza assim na externa, isso realmente funciona. Mas existem as camadas da pele um pouco mais profundas, que daí os cremes já não conseguem atingir. Logo abaixo a gente já tem gordurinha do rosto, a gente tem musculatura e ligamentos, e temos também a parte do osso do nosso rosto. Como a gente envelhece gradualmente, todas essas camadas elas vão envelhecendo junto, em camadas também. A gordurinha desliza para baixo e para frente, e por isso que vai formando mais o bigode chinês, essa linha aqui da marionete, esse gordinho que é o bulldogzinho. O osso perde suporte, estrutura, e por isso que ainda mais contribui para o deslizamento de tudo e não apenas a pele externa. Por isso que quando você escutar ou ler que um creme tem efeito lifting, vocês estão caindo numa cilada. Então pare de fazer isso se você quer realmente ter este resultado. Reforço aqui de novo, eu não estou falando que não adianta fazer skincare, pelo contrário, gente. Eu sou a rainha que sempre vai falar para vocês que skincare sim funciona e tem que ser feito. Para uma qualidade de pele, para sua autoestima, para sua beleza, vai fazer diferença sim. Agora, não tem como falar que um creme vai penetrar, atuar até a gordura, até o osso e falar que vai subir o rosto. Isso não tem como. Como que a gente consegue então fazer isso? Primeira coisa, eu preciso avaliar como está o seu rosto de uma maneira geral. A gente envelhece de maneiras diferentes, uma pessoa para outra. Tem pessoas que vão ter mais flacidez da pele, outras que vão ter mais descenso, né, queda de gordura do rosto, outras que perderam mais suporte ósseo. Então a gente vai analisar e ver o que que realmente predomina em você no envelhecimento para a gente direcionar o melhor tratamento para você. Agora, de uma forma geral, quando a gente avalia aqui na clínica, na nossa consulta, que aliás, não sei se você sabe, mas a gente faz aqui uma consulta super completa, da cabeça aos pés, analisando você em todas as necessidades, as suas pintas, os cabelos, as unhas, e também vendo o que que te incomoda esteticamente para montar o seu plano de beleza. O plano de beleza vai conter a rotina de skincare ideal para você e também os melhores procedimentos estéticos que vão te rejuvenescer, fazer com que você envelheça bem e melhorar aquilo que te incomoda. Por exemplo, quer embelezar alguma coisa ou tá incomodada com alguma coisa específica, né? Alguma ruguinha, o queixo, né? E a gente direciona os melhores tratamentos para isso. Então, ter um plano de beleza é essencial porque ele é totalmente individualizado. Mas, como eu estava falando aqui para vocês, quando a gente vai analisar, se você precisar mais de suporte ósseo, por exemplo, né, de estrutura, normalmente a gente vai conseguir ter um efeito de lifting, de subir o rosto, fazendo ou preenchimento com ácido hialurônico em pontos estratégicos, ou bioestimuladores de colágeno, específicos, claro, em pontos de sustentação ligamentar e que a gente consiga ter um efeito de subidinha ali do rosto. Isso é quando a gente precisa de suporte ósseo. Quando a gente precisa de reestrutura ali da gordurinha, pegar essa gordurinha e reposicionar ela no lugar, aí tem vários tratamentos que podem ser feitos, desde tecnologias, como por exemplo o Liftera, porque ele é um ultrassom microfocado, ele consegue atingir até essa gordurinha, a gente pode tratar ela
dependendo de cada caso. O laser Photona Dynamis, que também consegue atingir essa gordurinha do rosto e fazer um tratamento e remodelar essa gordura. Ou até o próprio preenchimento com ácido hialurônico para reposicionar os coxins de gordura, os bioestimuladores de colágeno e também os fios de PDO ou os fios de tração, que eu falo PDO, mas existem hoje já várias substâncias que compõem os fios. O que importa é ser uma substância que é estimuladora de colágeno e que seja absorvível, não seja um fio permanente igual se fazia antigamente. Não sei se vocês já sabem, né, que a gente fazia fios de ouro, que era uma coisa permanente. Hoje em dia a gente não faz mais isso porque a gente sabe o problema que tem de substâncias permanentes ficarem ali por muitos e muitos anos, 20, 30, 40 anos. Então, todos esses tratamentos que eu listei fazem um reposicionamento de gordurinha e, portanto, eles conseguem ajudar a subir o rosto. E quando a gente está pensando na pele especificamente, só que nessas camadas profundas que o skincare não consegue chegar, eu gosto muito de associar tecnologias também, porque as tecnologias que eu tô falando para vocês, elas atingem todas as camadas. Então, quando a gente tá já tratando com elas, a gente tá tratando mais de uma camada, inclusive a pele, na sua forma global. Então, Liftera, Photona Dynamis, radiofrequência microagulhada e os bioestimuladores de colágeno junto com os bioremodeladores, porque eles vão conseguir devolver estrutura de colágeno, devolver estrutura de suporte ali de ácido hialurônico que fica entre as células e melhorar tanto com relação à beleza da pele, o turgor da pele, quanto com relação ao efeito de sustentação. Então, todos eles têm um ótimo resultado. E é claro, gente, a maioria das pessoas, principalmente se você passou dos 35 anos, não tem um único tratamento que vai fazer um milagre. Pensa nisso tudo que eu estou explicando para você de profundidade, de estrutura. A gente provavelmente vai precisar, no mínimo, de um tratamento que foque mais na superfície e outro tratamento que foque mais profundo, para a gente conseguir mesmo um efeito benéfico. Então, para a maioria das pessoas que passou dos 35 anos, é a associação dos tratamentos que traz melhor resultado. Então, não é um único tratamento e é muito provável que por isso que você, que já fez às vezes uma sessão isolada de alguma coisa, um tratamento jogado ali, não viu diferença nenhuma ou quase nenhuma. Porque normalmente a gente precisa do quê? De um diagnóstico correto, montar o seu plano de beleza e ter realmente a associação de tratamentos que vai tratar todas essas camadas do rosto. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar sua curtida aqui embaixo e já se inscreva no canal. Isso é muito importante para mim, para toda a equipe. Vai lá, se inscreve e ativa o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos. E até a próxima!